Olá, amigas e amigos! Antes de começar meu vídeo, já comenta aí o que vocês vão achar desse Ou Nunca. Tá muito top. Mas antes, escuta o barulhinho. Tang, bang, dang. Bangzinha na minha mão. Deixa o like no vídeo, já compartilha com a amiga, com o papagaio, com o cachorro, com todo mundo. Espero que vocês gostem. Fiz um Ou Nunca com o Josh, bem rapidinho aqui na casa. Pra quem não sabe, a gente tá na mansão de férias aqui. Eu ainda vou gravar bastante vlog pra vocês aqui. O pessoal é muito gente boa. Eu cheguei faz pouco tempo, mas já tô com a Uziane. Espero que vocês gostem. Corre lá que vai começar em 3, 2, 1. Saligadula, bicho babula, bibi de bob de boo. Alright, oh baby, just hold tight. We're up the moonlight. Believe in the magic. Hello, my friends and my friends. Agora que invendeu, invendeu, entra no seu canal. Como fala as palavras? Agora eu sou o dono do canal. Não, eu invendi. Invendou o seu canal. Como assim você envenenou o meu canal? Não, você sabe as palavras. Quando alguém entra no seu canal e... Invadi. Josh tá invadindo meu canal. Porque... Eu invadi o canal dela. A gente vai fazer um Eu Nunca. Bem de leve, eu não coloquei nada de... Vamos ver aquele leve. Eu não coloquei nada demais de pesado, não? Josh. Por que não? Porque o meu canal aqui é family friend. Vamos começar. Eu nunca... Fiz o quê? Eu nunca fiz xixi na piscina. Eu nunca fiz xixi na piscina. Eu... Júlia, eu acho que eu nunca entrei na piscina e não fiz xixi. Eu acho que eu nunca entrei na piscina e não fiz xixi eu também. Eu acho que é sem respeito não xixi na piscina. Eu tenho um ímã de xixi. Eu entro na piscina, a piscina pede meu xixi. Na hora. Tipo, iFood, iXixi. Eu nunca criei uma conta fake pra stalkear alguém. Eu nunca, gente. Eu olho pelo meu perfil mesmo. Comigo não tem essa não, Josh. Eu também. Comigo não tem essa não. Mas você não fez fake? Eu fiz, mas comigo não tem essa não. Então tá bom. Eu nunca fiquei com mais de duas pessoas em uma festa. Um beijo? Beijo. Mas pode ser de um beijo, tipo, só pra beijar ou beijo, tipo, intenso? Beijo, de beijo, assim. Uma festa? É, duas festa, pessoas. Uma festa não, um bloco sim. Um bloco do quê? Carnaval. Vou falar pra você, foi sem querer. Eu também já. Mas o meu não foi bloco, o meu foi na paiossa, foi uma festa. Eu nunca fiquei com mais de três pessoas em um mesmo dia. Eu nunca. Tipo, beijou? É. Eita, nós! Não vou nem continuar com 4, 5, 6, então. Pô, no carnaval, chegou 25 pessoas uma vez. Uma linha de 25 mulheres. Eita, calma. Mas é verdade, em 2014. Eu nunca me apaixonei pela primeira vista. Tipo, de olhar a pessoa e se apaixonar. Eu nunca. Você já, Josh? Que isso? Uma coisa de verdade. Eu nunca matei aula na escola. Que isso, eu matei? Pegou uma faca e matou a escola. Claro que não, eu nunca fiz isso. Não, brincadeira. Você fugiu da escola pra não ficar na aula. Tipo assim, você deu presença, mas saiu. Eu fiz isso uma vez só. Você fez quantas? Muitas vezes. Muitas? Na colégio, quando eu tinha 18 anos. Porque tinha uma aula que todo mundo sabia era pra matar. Ninguém ia. Você vai lá e fala, ô, tudo bom? Eu tô aqui, tá bom? Mas você foi pra casa. O cara sabia também. Aí o professor já sabia. Bom, tá bom. Tá bom, Josh. Amanhã. Eu nunca fiquei com alguém que eu não queria ficar. Eu nunca beijei alguém que eu não quis beijar. Eu já. Eu nunca beijei meu melhor amigo. Se você é uma pessoa que é muito melhor amigo seu e se você beijou a pessoa, eu nunca. Não, também não. Eu nunca fui ignorado no WhatsApp por alguém que eu gostava muito. Que, tipo assim, eu tava apaixonado e a pessoa não me respondia. Deixa eu pensar se eu já. Eu acho que eu nunca, porque eu não converso com muitas pessoas no WhatsApp. Pode ser o que quiser, pode ser Instagram. Já. Oh, coitado, Josh. Eu gostei, não. Gostava muito, tipo, apaixonado não, mas gostei demais. Queria conversar com alguém e a pessoa não respondeu. Eu nunca soltei pum na frente de alguém, Josh. Vou soltar um agora. Para, Josh. Soltei em frente de 500 pessoas, meus filhos. Sente especial, porque não solta em frente de qualquer um, tá bom? Gente, já soltou um pum. Não, essa foi... Vamos essa lá. Foi um sapo. Eu nunca beijei alguém da mansão de férias. Eu nunca. Eu nunca passei vergonha em público. O Josh é a própria vergonha, então pode beber. E eu já passei. Com certeza, você também. Eu nunca namorei. Eu já namorei. Quantas vezes? Três vezes. Eu já namorei duas vezes também. Ela tem que beber?
Não, não. Eu nunca dei fora em alguém. Tipo assim, a pessoa quis ficar comigo e eu dei um fora na pessoa. Falei assim, ah, eu não quero ficar com você. Eu já. Eu nunca fui parado pela polícia. Por isso tá indo. Porque você tem cara que é parado assim. Não. Oh, como assim, parada? A polícia te parar, tipo assim, ou em trânsito, ou em... Ah, eu já fiz uma... Uma bilhete, porque eu não tava usando um cinto. E aí? O cara me parou. Que? Eu, ó, você não tava usando cinto, tem que pagar isso. Paguei. Acabou. É, você paga depois, mas o cara para você, dá uma multa pra você e você vai pra... Na Califórnia, tá. Isso. Uhum. Aqui no Brasil, nunca. Já fui parada algumas vezes quando eu tô andando de carro. Mas por quê? Porque eu sou bonita. Meu Deus. Tô zoando. Ah, porque às vezes o cara vem, quer saber se eu tô com a minha carta, essas coisas, entendeu? Sou isso? É, aí eles param pra saber se eu tô dirigindo com carta habilitada. Porque eles olham e não acham que eu não tenho cara de quem sabe dirigir, entendeu? É, vamos lá. Eu nunca enviei ou recebi flor de alguém. Eu recebi um flor na minha casa de uma brasileira. Quem que era? Quem mora aqui. É? Uma famosinha que me mandou pra mim. Quem que era? Quem que era? Ah, não posso falar, mas foi muito legal. Do nada. Tá na minha casa. Mas era de alguém da internet? Não, da internet não. Famosinha. Famoso, mas do internet não. Não, se a pessoa, se é uma pessoa famosa, ela é da internet. Não precisa ser famosa na internet. Tem que ser da internet pra ser famosa? Não, porque como a pessoa não é famosa, ela é da onde? Da Globo? Não, pode ser outra coisa. Pode ser Globo. Vou ser... investigar essa famosinha, viu, Josh? Eu já recebi várias vezes. Eu já recebi de amiga. Eu já recebi várias vezes. Vou beber tudo da água zero. Essa eu nunca é pra você ser melhor de mim? Não! Você pegou toda a pergunta pra mostrar. Eu recebi pra caramba já. Eu recebi demais. E digo mais, recebi Kinder Ovo. O próximo vai ser... Alguém já falou que você é bonita na rua? Pode ir lá. Eu nunca fui chavecada na rua. Isso o quê? Chavecada? É brincadeira, é só porque você falou. Eu nunca fui em uma festa sem ser chamado. Não, eu já fui. Qual festa você já foi sem seu bicão? Eu já fui, acho que em Brasil eu já entrei em uma festa sem poder. Tipo, eu cheguei, falei que meu nome tava na lista e eu entrei. E não tava. Não tava. Então, você fala que seu nome tava na lista, depois você vai falar, você tipo, usa roupa bonita, fala que você é gringo, eu tava lá, mas acho que, não sei, já fiz isso muitas vezes aqui. Eu também. Lá, é muito normal lá. Entrar em festa? Porque lá tem festa de casa. Aí você só pega e tipo, entra. Alguém fala, eu tô nessa casa, mas o cara sabe que eu vou lá. O cara não sabe, mas você entra, o cara, tipo, eu vejo você e depois mora. Você conhece quem aqui? Fala, a Luiz. Kevin? Ele fala, quem é Kevin? Ô, amigo, eu conheço você. Não, tem que sair. Ele fala, tá bom. Muito normal lá. É normal isso lá na Califórnia. Aqui no Brasil eu já fui em duas. Mais uma aí que eu quis entrar e eu entrei, porque eu falei que eu não tava na lista. Eu nunca menti pra alguém sobre meu nome. Ah, eu menti, tipo, brincando. Acho que eu nunca menti de verdade pra, tipo, pra tentar falar que meu nome era assim mesmo. Acho que eu já fiz uma mentira com mulher, ou qual seu nome? Falei, meu nome é Fernando. E frente aos meus amigos pra todo mundo rir. Depois falar, não, meu nome é Josh, todo mundo. Tipo, ah, tá, tipo, pra ser engraçadinho, né? É, mas eu nunca tipo, menti pra alguém falando que meu nome é. O Patati Patatá tá chorando, viu, com essa sua piada. Quem? O Patati Patatá. Qual a piada? Não conhece batata de batata? Nunca comi batata de batata. Parece bom, mas batata de batata. A sua piada aí, vamos lá. Eu nunca fiquei com o Josh. Eu nunca fiquei com o Josh. Eu já me beijei no espelho. Já se beijou na boca no espelho? Assim? É. Eu nunca quis beijar a Pamela. E acabou, foi só essa brincadeirinha. Foi essa. Finzinho. Tá, cheers. Gente, deixa o like aí no meu canal. Comenta se vocês gostaram do Josh, que o Josh é top demais. E a gente vai fazer mais vídeos, né? Tem mais vídeos. Verdade, desafio? A gente faz? Vamos fazer um? Sim, pode não, ser. Não, a gente vai fazer um torta na cara, que o Josh topou. Eu vou fazer assim, pá. Torta na cara, de perguntas, ser. Conhecimentos gerais aqui do Brasil. Tá bom, pode ser. Também mesmo aí, eu tenho o YouTube também, às vezes. Você tem aí? Então, bom dia, aproveita e já fala. Ah, é verdade. Eu tenho o YouTube também, vou começar de fazer de novo, mas Green Comédia. Quero saber, né? De Califórnia, minha vida, perguntas, entrevistas, amor, beijos. É só isso. Então deixa o like, pessoal. Beijinho. Beijos, família. Tchau.